nome, baby. Love me. Ai, não, mano. Love me. Ai, dá um passou, velho. Não tem mais. Ai, bobo do caralho! E aí, Mike? Bom, vendo você jogar aí, o Walker. Legal, essa hero aí. Eu tava vendo um esquema pra treinar mira. Life. Nem pegou, viu? Olha o arqueiro lá em cima. Tá quase morto. Oh, ainda bem. Eu acho que ele... Morreu. Ele foi, ele caiu, só que ele ficou puto. Nossa! Essa mulherzinha que fiquei. Matei três, velho. Pisa lá. Chega amarrado. Chegamos, tá bom. Ah, o espírito vai quebrar. Ela fica ali, volta. É o Black mesmo, safado. Agora eu quero matar ele. O Black não quis jogar pra gente. Olha só. Oh, oh. Não, moleque. Atrás, Walter. Passa atrás e você pega aí. Precisando de live. Vou levar aqui o live que você faz.